Bem, agora vamos ao trabalho. Agora, o que é que eu fiz? Agarrei no meu musgo todo e espalhei-o assim, de forma a que os tapetes fiquem todos direitinhos, estão a vê-los aqui. E aqui é bocadinhos que a gente ainda pode aproveitar para outras coisas, ou então já não aproveita, né? Para tapar buracos. E aí fui arranjar dois troncos. São dois troncos banais, atenção, isto é ser de chupa até. Foi daquele que vem na lenha, para a lareira. Eu vou tentar fazer aqui assim, ver-se melhor. Eu vou usar dois diferentes, estão a ver. Um todo direito e assim um todo torto e maluco. E a gente vai usar também, vamos usar aqui areia, terra, estão a ver, e um pulverizador de água, só água. Vamos fazer, já é molhar aqui a zona onde a gente vai pôr o nosso musgo, não é? Vamos molhá-la. Eu vou usar aqui estas partes mais enrugadas, vocês podem escolher, escolham, usem a vossa imaginação. Vou molhar. E aqui, o que é que eu vou fazer? Vai ser tipo cimento. Vou agarrar na terra, eu vou passar para esta mão, a câmara, assim. Vou agarrar na terra, que está assim já molhada. Vou agarrar um bocadinho de terra e vou barrar onde eu vou querer pôr o meu musgo. Assim, estão a ver? Nada que enganar. Assim. Neste caso, eu vou barrar esta parte toda aqui redonda, eu já vos mostro. Pronto, agora já barrei esta zona toda, estão a ver que eu barrei isto tudo, não é preciso pôr muita areia, é só mesmo barrar aqui a zona onde vai levar o musgo. Estão a ver? Pronto. Agora, diz estar mais ou menos aqui assim, estão a ver, vamos agarrar, olhar aqui para os nossos tapetes e vamos ver mais ou menos o que dá para ali. Então vai ter que esmolar, não é? Então vá, vamos usar este aqui. E agora é só usarem a vossa cabeça. O que é que vai fazer? A gente vai agarrar e vai acalcar um bocadinho. Assim, não tenham medo, como não se estraga. E depois vamos cortar aqui tudo em excesso e tentar limpá-lo. Estão a ver que isto ainda tem aqui uns bichitos e tal. Tenham medo que isto não morde. E tentar aqui assim estes bocaditos, que estão mais secos. Assim, estão a ver. Pronto. É só tratar dele. Eu já vos explico o resto. Este aqui ainda tem um bocado de casca. Isto é tudo para tirar fora. Usem só mesmo o musgo. A casca da própria ave não vale a pena, porque ela não vai agarrar, vai só apodrecer. Ok, então vá. A gente já pôs o musgo no sítio onde a gente queria, não é? Ele agora vai ficar assim com um aspecto. O meu está um bocadinho com um aspecto assim um bocado para o seco. Porque também não tem estado a chover, não é? O que é que já a fazer? Para recuperar daqui a umas horas, ele já está a ficar brilhante. Fica já brilhante. A gente vai agarrar no nosso pulverizador. Estão a ver? Pulverizador e carrega com água. Não tenham medo. Isto não morde, nem morre, nem fica seco. A gente quer isto sempre úmido. Não deixem, nunca o deixem secar. Vamos carregá-lo com água. E deixar escorrer um bocadinho aqui, dentro de casa não convém muito, vai escorrer para o chão. Vamos molhá-lo. Estão a ver? E vai ficar tipo assim uma papa. Pronto, mas é isso que a gente quer, vamos mantê-lo assim sempre. Que é para ver se ele se agarra ao nosso tronco. Para ganhar raiz. Nunca se esqueçam, a parte castanha para baixo, a parte verde para cima. Estão a perceber? Estão a ver que eu tenho aqui o estrelado. Olham ali, o estrelado, e tenho aqui outro, que é aqui assim meio peludo, pronto, não sei bem o nome dele, técnico, mas pronto, estão a ver? Eu vou fazer aquele, que já vos mostro outra vez, a técnica é a mesma, vamos barrá-lo todo com areia, pronto, que eu já vos mostro outra vez como é que ele fica.